dinâmico. Sem medo da verdade. Olivando Alves. Olivando Alves. O repórter policial. Bom, são 19 horas 22 minutos na cidade de Sobral, zona norte do estado do Ceará. Nós estamos vivenciando a quarta-feira, dia 22 de dezembro do ano de 2021. É isso mesmo, quarta-feira, 22 de dezembro do ano de 2021. São 19 horas 22 minutos na cidade de Sobral. Estamos a exatamente 230 quilômetros da capital cearense. Está pipocando não, né? Está tudo ok? Eu falo sempre isso, estou entrando agora na nossa live, no programa Sobral na Mídia, porque, na verdade, baixa só mais um pouquinho o BG aí, produção, o retorno. Sempre eu falo o seguinte, nós estamos na cidade de Sobral, a 230 quilômetros da capital cearense. É uma cidade que fica na região norte do estado do Ceará. Por quê? Porque nós temos seguidores em todo canto do mundo, né? Em todo canto do mundo. Então, é importante a gente falar, ok? A localização. Eu aprendi isso quando eu fazia, aliás, quando eu fiz o curso de radiodifusão, porque nós somos radialista e jornalista hoje. Estamos acompanhando a tecnologia, estamos nas plataformas digitais. Sobral na Mídia é um canal aberto para a população aqui da cidade de Sobral e da zona norte do estado do Ceará. Você pode estar ligando para a gente no 9-81-26-1011. Para você que está em outro estado da federação, você pode ligar o 88, que é o código da operadora. Aí você liga para o nosso telefone de contato, 9-81-26-1011. É também o nosso WhatsApp. São 19 horas 24 minutos na cidade de Sobral. Está chegando informações e atenção. Coloca a imagem no ar, produção, para todo o Brasil assistir. Lembra desse caso que a gente estava comentando na segunda-feira aqui no programa Sobral na Mídia? Polícia investiga misterioso assassinato no município de Vajota. Essas imagens que estão chegando aqui para o Sobral na Mídia são imagens quando a Guarda Municipal da cidade de Vajota e a Polícia Militar de Vajota foram acionados para esse carro que estava em chamas e depois de um levantamento feito, a polícia descobriu que tinha um corpo dentro do porta-malas. Esse caso aconteceu na cidade de Vajota, é uma cidade que fica pertinho aqui do município de Sobral. Cerca de quantos quilômetros? 40 quilômetros? Aproximadamente, né, produção? 40, 45 quilômetros, Vajota, não é? Então, é um crime misterioso que está sendo investigado por parte da Polícia Civil lá da cidade de Vajota. Ontem eu mantive um contato com o secretário da Segurança Pública lá da cidade de Vajota. 69 quilômetros? Tu é doido, rapaz. Eu pensei que era só 40. Bom, voltando aqui para a informação do caso. Esse caso está sendo investigado pela Polícia Civil da cidade de Vajota. Esse homem, gente, ele foi assassinado em um local e o corpo desovado nesse matagal. Foi um crime praticado com requintes de crueldade, ok? Mataram ele, segundo informações, com tiro na cabeça. Depois da execução, colocaram ele no porta-mala. Aí não se sabe se ele ainda estava vivo, né? Não se sabe se ele estava vivo, se ele foi colocado vivo no porta-malas. Isso está sendo investigado, está sendo feito um levantamento por parte da Polícia Civil. E foram deixar esse carro aí numa localidade denominada Angelim, lá no município de Vajota. Um popular passava nesse local, vendo o carro pegando fogo, acionou a polícia e a guarda municipal. E quando as autoridades chegaram lá no local, estava um corpo carbonizado. Um corpo carbonizado no porta-mala do carro. A identificação desse rapaz só foi feita durante a noite, porque a polícia tomou ciência do caso por volta de 4 horas da tarde da segunda-feira. E aí, somente na parte da noite, a vítima foi identificada como Antônio Francisco Borges Pontes, 44 anos.
Ele era feirante, morou algum tempo no sul do país e ultimamente estava morando em Vajota. O carro era um Gran Siena. Segundo informações, ele teria passado a noite numa festa. Na segunda-feira foi para um bairro chamado Pedreira e lá ele teria sido abordado por dois homens, executado e colocar o corpo no porta-malas desse veículo. Corta para mim, produção. Essas imagens foram imagens minutos após a polícia tomar conhecimento desse caso misterioso que a Polícia Civil da cidade de Vajota está investigando. Até o presente momento, não se sabe a autoria e nem a motivação desse crime. Nós estamos acompanhando e a qualquer momento a gente vai trazer informações para você que acompanha o nosso programa lá na cidade de Vajota. São 19 horas 28 minutos na cidade de Sobral. Você está assistindo o programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Daqui a pouco a gente vai trazer informações. Olha só, gente, tem arma de fogo tirada de circulação, produção, por parte da polícia. Hoje, aqui na cidade de Sobral, arma de fogo tirada de circulação. Daqui a pouco a gente vai trazer, portanto, essas informações aqui dentro do programa Sobral na Mídia. Daqui a pouco também, a Larissa vai falar da Eleven Proteção Veicular ao vivo, ok? Ela vem trazendo informações importantes da Eleven Proteção Veicular, uma empresa aqui da cidade de Sobral. Assistência 24 horas. Ainda não fez o seu plano, ok? Eu estou recomendando a você fazer o seu plano lá na Eleven para você obter segurança no seu transporte, na sua moto e também no seu carro, ok? Produção, vamos colocar logo aqui a matéria, gente. Olha só, câmera de segurança mostra o exato momento em que a caixa da estação de tratamento d'água da Santa Casa explodiu e provocou danos materiais. Olha só, nós estamos mostrando agora ao vivo o vídeo. Preste bem atenção, você que está acompanhando Sobral na Mídia, nós estamos aqui na cidade de Sobral, região norte do estado do Ceará. A gente está colocando aí a imagem, vamos lá, a imagem dessa caixa de estação de tratamento d'água da Santa Casa que explodiu. Olha só, no exato momento, é de esgoto, né? Caixa de tratamento d'água, né? É de esgoto, lá da Santa Casa de Sobral. Olha só a situação, rapaz, ficou inundado aí, né? A rua, essa rua aí fica exatamente próximo de quê, hein, rapaz? Será que é ali do Zé Leitão, por ali, é? É, aquela região ali que pega ali o bairro do Sumaré, não é? Beleza, coloca novamente, ó, a explosão acontecendo, ó. Aí atingiu três veículos, né, que estavam estacionados, ok? Em nota de esclarecimento, a Santa Casa de Misericórdia de Sobral informa que nesta quarta-feira, 22/12, por volta de 13 horas, houve uma falha nos testes da construção da estação de tratamento de esgoto da instituição, ocasionando um rompimento na estrutura. Ninguém ficou ferido, houve apenas danos materiais. A empresa terceirizada, contratada pela Santa Casa de Sobral para a execução da obra, assumiu os danos. Está aqui a nota de esclarecimento aqui na minha frente, né, produção? Nota de esclarecimento. A Santa Casa de Misericórdia de Sobral informa que nesta quarta-feira, 22/12, por volta de 13 horas, houve uma falha nos testes da construção da estação de tratamento de esgoto da instituição, ocasionando um rompimento na estrutura. Ninguém ficou ferido, houve apenas danos materiais. A empresa terceirizada,
contratada pela Santa Casa de Misericórdia de Sobral para a execução da obra, assumiu os danos. Portanto, está aí, mais uma vez, a imagem, a câmera de segurança registrou no momento da explosão. Ok? Portanto, como diz a nota, ninguém saiu ferido. 19 horas 32 minutos na cidade de Sobral, aqui um canal aberto para sua informação. Nós estamos trabalhando em nome da Farmácia Fernandes, da Autoescola Arruda, da Eleven Proteção Veicular, do Cascão Estética Automotiva, do Grupo Plasfran, de Júnior Delivery Pizzaria, da Quilimpo, que também está com a gente, Larbus Laboratório de Análise Clínica, o mais equipado laboratório de análise clínica de toda a região norte do estado do Ceará. Eu vou chamar um intervalo comercial em 30 segundos. A gente volta com a Larissa, que vai falar da Eleven Proteção Veicular ao vivo aqui no Sobral na Mídia. Ok, produção? A gente... Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. O Grupo Plasfran está cuidando de todos os detalhes para receber você, reforçando todas as medidas de segurança, higiene e bem-estar. Na entrada da clínica, o uso de máscara será obrigatório. Você terá totens de higienização com álcool 70, informativos sobre capacidade e limite de pessoas exigidas pelos órgãos de saúde, assegurando assim o respeito ao próximo. Intensificamos a frequência de higienização e limpeza da clínica. Nossos colaboradores estão equipados com máscaras e protetores faciais de uso obrigatório para atendimento ao cliente. Preparamos nossas instalações com muito amor, carinho e toda a segurança para lhe receber. Seja bem-vindo ao Grupo Plasfran. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Quando precisar de peças e serviços para a sua moto, é melhor passar primeiro em Estênio Motos. Estênio Motos tem a maior variedade de peças para as várias marcas e modelos. Uma oficina oferecendo serviços de revisão e de borracharia. Venda de peças, acessórios e equipamentos para motociclista. Coronel Joaquim Lopes, 896, no centro de Sobral. Telefone 3611-2182. Estênio Motos, o melhor lugar para a sua moto. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade.
Apresentação, Olivando Alves. Olá, boa noite a todos e a todas. Espero que todos estejam tendo uma noite muito agradável. Sou a Larice, né, trabalho na Eleve em Proteção Veicular. Hoje eu trabalho exclusivamente com atendimento ao cliente e vendas online. Gostaria de agradecer ao Sobral na Mídia e ao meu amigo Olivando Alves, assim também como à produção pela oportunidade de estar aqui hoje para falar com vocês sobre os planos de proteção veicular que a Eleven está disponibilizando, né? Estamos chegando ao final do ano, né? O ano está se findando, logo chega 2022, né? Chega a necessidade de você cumprir algumas metas, né? E por que não incluir nessas metas a proteção do seu patrimônio, né não? Então, por isso, nós oferecemos o melhor serviço da região norte no que diz respeito à proteção veicular. Você pode ver aí na tela passando alguns veículos, né, que nós revitalizamos. Foram revitalizações que foram feitas com muito sucesso. Todos os nossos associados, eles têm muita gratidão pela nossa associação, pelo serviço prestado. Principalmente os que já precisaram, né, que os seus veículos fossem restaurados pela nossa associação. Hoje nós trabalhamos tanto com plano de proteção, como com plano de rastreador, e neste mês nós estamos com uma proteção, com uma promoção imperdível. Todos os associados que manterem as suas mensalidades em dia e os novos associados até o dia 31 de dezembro vão estar concorrendo a 10 vouchers de lavagem do seu veículo, que é para você começar o ano, ó, com o seu veículo um brinco, todo maravilhoso. Nós oferecemos proteção contra acidentes, contra roubo e furto, contra colisão, incluindo acidentes com perda total, e a gente indeniza em 100% da tabela FIPE. É garantido você receber o valor completo do seu veículo, sem enrolação, sem burocracia. Os nossos planos de proteção têm uma acessibilidade muito grande, nós fazemos também indenização. Essa foto que você está vendo agora na sua telinha é da última indenização que a gente fez no valor de R$ 9.017,00, mas não foi a única. Nós somos uma empresa oriunda de Sobral, né? Nós levamos o nosso trabalho a sério, e você que não é associado e ainda não conhece o nosso trabalho, não se importe em falar conosco. Nós estamos no Facebook, no WhatsApp, no Instagram. Nosso endereço é na rua Coronel Diogo Gomes, número 994, no centro de Sobral. Vai ser um prazer receber você amanhã, né? Como estamos chegando ao final do ano, nós vamos ter um horário, né, de trabalho de um pouco diferenciado. Nós vamos estar trabalhando de 8 até as 4 da tarde. E na próxima semana, na segunda-feira, nós retornaremos ao horário normal, de 8 às 18, sem intervalo para o almoço, e aos sábados de 8 ao meio-dia. Então vai ser um grande prazer receber você no nosso escritório. Você com certeza vai gostar de um dos nossos planos de proteção, porque nós oferecemos diversos serviços, além da proteção contra roubo e furto, e também da proteção para colisão e acidentes. Nós também oferecemos auxílio funeral, auxílio chaveiro, nós oferecemos guincho para acidentes e pane elétrica e mecânico, tanto para motos como para carros, além de serviços, né, mais minuciosos, mais delicados, como translado, retorno a domicílio, hospedagem emergencial, carro e moto reserva, né, em caso de acidentes, que o seu veículo esteja sendo consertado pela gente, certo? Então, para conhecer os nossos planos, para conhecer as nossas proteções, os nossos valores, que também são muito acessíveis, basta falar comigo no WhatsApp, número 88981046467. Não anotou? Vou repetir. Número DDD 88981046467. Meu nome é Larissa, vai ser um prazer atender você. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são exatamente 19 horas mais 41 minutos na cidade de Sobral. Quero parabenizar, portanto, aqui a nossa amiga Larice, certo? Que deu um verdadeiro show aqui no programa Sobral na Mídia, falando da Eleven Proteção Veicular.
Inclusive, eu quero agradecer os meninos aí da Eleven pela credibilidade dada ao nosso trabalho aqui nas plataformas digitais, Sobral na Mídia, Facebook, Sobral na Mídia, Instagram, Sobral na Mídia, canal no YouTube, espaço aberto aqui para a Eleven. Você que ainda não se associou, procure se associar na Eleven Proteção Veicular, uma empresa aqui da cidade de Sobral. Tem informações e atenção, chegando informações aqui no programa Sobral na Mídia. São 19 horas 42 minutos. Jornalismo feito com muita responsabilidade. Você acompanha aqui nas nossas plataformas digitais. Força Tática, o que é que tem aí, produção? A informação: família expulsa de casa após criança atingir celular de membro de facção com bola em Fortaleza. Foi na capital cearense. Uma família foi expulsa de casa após criança atingir celular de membro de facção com bola em Fortaleza. O negócio está ficando sério, meus amigos. É lamentável. Então, esse caso aconteceu na capital cearense. E a Polícia Militar recupera veículo poucos minutos após o assalto e captura o criminoso aqui na cidade de Sobral. Portanto, está aí a informação. Esse veículo trata-se de uma motocicleta modelo Biz. E a Polícia Militar apreendeu arma de fogo após abordagem a suspeito no bairro Coração de Jesus. Aí você pode observar na imagem um revólver calibre 38 que foi tirado de circulação pela Polícia Militar aqui da cidade de Sobral. Mais de 5 quilos de drogas são apreendidas e 3 pessoas são capturadas em operação da Polícia Militar lá na cidade de Jeriutaba. Aí você pode ver nas imagens, veja só, gente, 2 armas de fogo, material ilícito, que é exatamente droga, olha só a quantidade de droga, certo? Que foi apreendido pela Polícia Militar lá no município de Vajota. Mais de 5 quilos de substância entorpecente. São a... Jeriutaba? Eu falei o quê? Vajota. Eu estou impressionado com o caso lá de Vajota, né? Foi na... é vizinho lá. Na verdade, a Polícia Militar estava fazendo essa operação lá na cidade de Jeriutaba, quando tomou conhecimento que tinha um carro em chama. E quando a polícia chegou lá no local, tinha um corpo dentro do porta-mala. Então, mais de 5 quilos de drogas são apreendidas, 3 pessoas foram capturadas em operação da Polícia Militar lá no município de Jeriutaba, na região norte do estado do Ceará. Está aí, portanto, a informação. Aqui você acompanha todos os detalhes, porque a gente mostra no detalhe da imagem todas as informações, todas as notícias que, na verdade, estão acontecendo na nossa região norte do estado do Ceará. Tem uma reclamaçãozinha aqui, produção. A moça pediu para fazer aqui. Deixa eu ver aqui. Só um minutinho, por gentileza, para eu não esquecer, rapaz. Deixa eu ver aqui. Estamos ao vivo. Pronto. Olha só, gente. Deixa eu fazer aqui um alerta. Preste bem atenção, principalmente no final do ano. Eu recebo aqui a seguinte reclamação da nossa seguidora do Sobral na Mídia. Boa tarde, Olivando. Gostaria de fazer um alerta à população. Como é final de ano, os bandidos gostam de aplicar golpes nas pessoas. Hoje, aconteceu que 2 homens bem vestidos chegaram na casa da minha tia dizendo que eram do banco e começaram a conversar e pediram o cartão e a senha. E eles pediram um copo d'água. No decorrer, eles pediram água e trocaram o cartão dela e ela só percebeu quando foi enviar o cartão para a filha dela cancelar no banco. Isso foi na localidade de Torto, aqui no município de Sobral. Gente, tenha cuidado quando chegar uma pessoa aí na sua casa querendo beber água, pedindo o cartão aí do aposentado e da aposentada, não dê. Tenha cuidado, chame a polícia, é bandido, querendo dar o golpe em você. Como aconteceu com a tia dessa seguidora aqui de Sobral na Mídia, que mandou a informação pra gente. Não vá na onda, chame a polícia, não entregue seu cartão, e muito menos a sua senha, muito menos a sua senha. E principalmente vocês aí do sertão, aposentados, aposentadas, tenha cuidado. Fica aqui um alerta do Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. São 19h46, é final de programa.
Fiquem todos na paz de Deus. A gente volta amanhã. Amanhã, 3 horas da tarde, o programa. 3 horas da tarde, Sobral na Mídia amanhã. Um abraço, boa noite.